E chegou a hora da gente ver a moto voadora do Fernando em ação. Ele adaptou o para-track dele e a impressão de se estar vendo uma moto passeando no céu é realmente impressionante. E depois de A Grande Conquista 2, tem o Câmera Record com Roberto Cabrini. Chegou a hora de ver para crer. Será que a moto voadora voa de verdade? Ou tudo não passa de uma brincadeira? Para descobrir o Domingo Espetacular, foi até Tupanci, no interior do Paraná. Fernando, como é que surgiu a ideia do paratrike na tua vida aí? Na verdade, o paratrike veio porque tem um pessoal que voava aqui numa grameira aqui, uns amigos aqui, e começou a passar isso da minha casa aqui, né, que é muito perto aqui. É uma coisa que é bom, bonito de se ver lá de cima, é uma imagem diferente. Eu nunca voei de avião, nunca voei de helicóptero, de nada, medo deu, né? Na verdade, a primeira vez eu fiz um voo duplo, uma outra pessoa já que sabia voar, eu fui ali e voei duplo, né, com a pessoa. E peguei gosto. O paratrike é a combinação do parapente com um veículo motorizado. Mesmo sem nunca ter voado, Fernando se interessou pelo esporte e logo adquiriu o próprio equipamento. O pessoal foi me dando dicas e eu fui mexendo. Aí fui trocando, troquei painel, troquei motor e assim foi. Coloquei um sistema de GPS. E você resolveu colocar o painel de moto também? Tinha um painel diferente. Aí eu coloquei esse motor e coloquei esse painel dessa moto aí. Parecendo mesmo uma moto, né? Voando. Que a gente começa a filmar lá de cima, parece uma moto. Como é que você dá o impulso para decolar? Como é que é? É pela hélice, né? Você acelera, ele dá o impulso. E daí ele levanta a asa e daí é só voar. E dá para voar alto? É, eu cheguei a 1.000 metros só, mas tem gente que chegou a mais. Eu não tive coragem. 1.000 metros é bem alto pra gente que nunca voou, né? Você leva aí, dá uma volta aí agora? Bora? Vamos lá. Antes de ganhar o céu, é preciso fazer a checagem de todo o equipamento. Ver se tá tudo acoplado no mosquetão, ver se as linhas não estão enroladas. E mais ou menos isso. E o vento, né? Pouco vento. A moto voadora não tem guidão. O comando é feito por um sistema de cordas. Através dessas cordas. Aqui é o que eu uso para virar, tanto de direita e esquerda. E para pouso também. Eu vou segurar, frear. Isso aqui se chama freio também, né? Que comanda é a asa. Hoje, se eu estiver voando em alto e o motor parar, a asa vai sustentar e eu vou conseguir pousar em local seguro. Instruções anotadas. Hora de decolar. Eu, claro, não tenho treinamento. Não posso voar, por isso a asa nem está fixada. Ela vai aqui nesses mosquetões. Mas dá para testar aqui no chão. Sensação é diferente. Dá até vontade de voar. Mas vamos deixar para quem sabe. E lá vai ele com a sua moto voadora. Fernando relaxa voando alto. Há alguns meses, decidiu compartilhar a paisagem nas redes sociais. Quando você decidiu começar a postar nas redes sociais? Na verdade, eu comecei a voar e achei bonita a imagem lá de cima, né? Nunca tinha voado em nada. Comecei a voar e filmar. E começou o povo gostar, né? A imagem passou de 13 milhões de visualizações. Arriscando a vida na rodovia é muito perigoso. Não leva a gente a nada. Te assustou a repercussão? Não tô nem preparado ainda, às vezes muitas perguntas, a gente não tem nem muita afinidade com as redes sociais, né? Não sabe mexer muito, mas tô aí tentando. O homem simples do campo virou sensação dos motoboys das cidades grandes. É o motoqueiro voador da internet? Pois é. O que os motoboys dizem pra você? O pessoal gosta dos vídeos? Ah, os caras gostam. Ah, quando eu passei correndo na lombada, aí a polícia não pega, e assim, tem várias. Bem diferente da rotina agitada dos entregadores, o Fernando mostra lá do alto a vida pacata do interior. E aí, Fernando, qual que é a sensação? A sensação é magnífica, né? Inexplicável. Isso ali é só voando mesmo pra saber. Quem diz que moto não pode voar, tá enganado. Essa aqui voa.